Mano, vocês acham que eu consigo pegar essa faquinha com 1% de chance? Não, vou tentar ela com 10 dólares, velho. Porra, esqueça tudo, velho. Foi, ó, com 10 dólares a gente tentou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na décima tentativa. Ivans, obrigado aí pelo sub. 40 meses de sub quase, em 38. E como você tá com 38 meses de sub, eu vou tentar fazer um profit em sua homenagem. Vamos, nós vai conseguir, Ivans. Vamos. Tem que ser 3,8%, Salão. 3,8%. Nem fuder. Que isso, irmão? Esse chat é muito profeta, mano. A call perfeita. Vamos esperar só chegar essa faquinha. Vamos ver se a gente vai ficar com ela ou não. Depois a gente já vai pegar essa AK aqui também naquele jeitão. Salão, faz 10 caixas sua, contrato e depois aprimoramento com 11% de chance. Meu Deus, olha a call do chat. O que vier, eu tenho que jogar num aprimoramento com 11%. Vocês acham que vai dar certo isso? Nossa. Vem a faca, velho. Oh my god. Tá, a gente joga tudo no contrato. 188 vai virar 126. E a gente vem aqui e joga essa daqui com 11% de chance. É assim que se ripa. Mano, pega a visão. Caixa de 4 dólares, 10 vezes 43 dólares. E veja como se faz um profit. De novo. Vamos ver, guys. É uma op de 500 dólares. Veio! Duas! Puta que pariu! Puta que pariu, papito! Mano, na caixa de 4 dólares. 4 dólares, a gente ganhou duas alpes de quase 600. Na hora que você for depositar no csgo.net, você usa o cupom SORTE, tá? Pra você ganhar os 40% de bônus. Além disso, guys, usando o cupom SORTE no csgo.net, você concorre nesse mês de dezembro ao sorteio de 7 facas Gama Dopplers, tá? 7 facas Gama Dopplers e 7 luvas verdes. Ah, basta depositar no CSGO.net e encher o formulário que o link tá aí pra vocês. Segunda vez que você tira duas Lightning Strike numa mesma rolada de 10 caixas. E, mano, ainda pego outra, se tu duvidar, tá? Mano, agora eu vou nessa Win M4. Duas. 10 vezes 10, obviamente. Ai, meu Deus. Ha! Não valeu a pena. Não valeu a pena porque a gente gastou muito mais, mas pelo menos diminuiu o nosso prejuízo. Diminuiu o nosso prejuízo, isso aí já tá lindo. Na moral, isso aqui seria legal. Isso aqui seria... Enfim... É nossa. Irmão, hoje eu tô profiteiro pra caralho. Que isso? A gente tem 1.750 nessas skins aqui, ó. 1.750 mais 700. Ou seja, 2.450. Pedi muito uma Blue Jamzinha. Não. Não é isso que a gente quer, velho. Não, a gente consegue uma melhor que ela. Porra, muito, muito fácil. Eu, Saulo, vou abrir 3 caixas Premium Knife. Essa caixa aqui custa 700 dólares. Então, se vier uma faca acima de 500 dólares, já tá lindo.
Deus! Sem Deus, velho. Nossa, essa caixa abalou demais, velho. Guys, contrato. Contrato de... fiz um contrato de 1.200, voltou 900. Eu queria muito essa butterfly, velho. Eu quero muito essa butterfly, velho. Vai dar certo, Salão, pode ir que ela... Ai, meu Deus do céu, mas eu vou perder... Foi! Ah, quer saber de uma coisa, irmão? Eu tô maluco. Eu só quero uma butterfly, Doppler. É a única coisa que eu quero, é isso. Valeu, falou. Ganhamos, porra! Boa! Pelo menos isso, velho. Porra, já tava ficando puto. Chegou a faquinha, ela veio. É isso que nós quer, Kla? Ou devolve e solicita de novo? Acho que nós quer uma phase 2, talvez uma phase 4. Vamos devolver. Depois a gente vai solicitar uma mais top. Na hora que você for depositar no csgo.net, você usa o cupom SORTE, tá? Pra você ganhar os 40% de bônus. Além disso, guys, usando o cupom SORTE no csgo.net, você concorre nesse mês de dezembro ao sorteio de 7 facas Gama Dopplers, tá? 7 facas Gama Doppler e 7 luvas verdes. Ah, basta depositar no CSGO.net e encher o formulário que o link tá aí pra vocês. CSGO.net, cupom SORTE.